bola do Matheus. Não, vocês não podem entrar lá, você tem que achar a bola no Júnior Dutra. Tá bom? Achar a bola no Júnior Dutra. Se o homem de trás receber, pode pressionar. Se essa bola entrar no de azul aqui no vídeo, por que não? Eles podem circular. Pode, você pode ficar para frente, mas ele pode te marcar. Tá? Você não pode marcar ele. É, você joga nesses dois e ele naquele dois lá. Valeu. Calazans e o Matheus tem que movimentar bem aqui para receber essa bola, hein? Anda rápido. Demorado. É um, dois toques pro máximo e rápido. Boa, Marlon. Boa. Não deixa a bola parar. Vamos, Marquinho. Tem que dar opção, senão ele não vai te achar. Vamos, tem que mexer o tempo inteiro. Isso, escondido atrás do zagueiro, como é que vai receber bola? Aí, isso. Melhorou, vai. Boa. Pressiona, pô. Isso. Pessoal, agora joga rápido. Boa, Dutra, vale aí. Isso, melhorou. Boa. Vem. Pode fazer gol, não. Não pode entrar aqui, não. Não, eu tô jogando o cara, ô. Joga! Vamos! Vamos, o time inteiro! O time de frente tem que mexer o time inteiro! Boa, joga!